Olê! Eu não vou me meter em polêmicas. Eu não vou me meter em polêmicas. Eu não vou me meter em polêmicas. Eu só queria dizer que esse negócio é ridículo. Ridículo! Já passou de todos os limites. Isso passou de todos os limites. Vocês se lembram quando vocês viram Cavaleiros do Zodíaco? Que tinha aquele chum todo rosinha? Tudo culpa desse maldito.